E aí, rapaziada que assistiu o Aftermath, estamos de volta. Eu sou o Fabrício e hoje mais um review pra vocês. E o jogo da vez, meus amigos, ó, This War of Mine, The Board Game, dos designers Michel e Jakub. E o sobrenome, cara, vai ver no Ludopedia porque, meu irmão, é do leste europeu, é aquele monte de consoante uma do lado da outra. A editora é a Galacta, ele veio de financiamento coletivo. É um jogo de 1 a 6 jogadores, vai levar ali 120 minutos ou mais. E as mecânicas são alocação de trabalhadores, cooperativo, RPG, narração e simulação. Do que se trata o jogo? O jogo é uma adaptação do jogo eletrônico, que fez maior sucesso no cenário indie. Em This War of Mine, você tem que controlar um grupo de sobreviventes durante uma guerra. Você está no seu expediente de trabalho, de repente a sua cidade é cercada por tropas militares e começa a ser bombardeada. Então você tem que procurar abrigo, procurar recursos, procurar alimentos e sobreviver até que a guerra acabe. Ele é baseado na Guerra da Bósnia, que aconteceu entre 92 e 95. Então ele retrata um pouco esse período. Vamos pro bloco 2, onde eu mostro um pouco mais o jogo e os componentes. No livro do jornal, vem o setup padrão do jogo. Mas dependendo do cenário que você escolher, vai haver alterações nas regras e no setup. Independente do número de jogadores, vão ser sempre 3 personagens. Um líder e 2 quaisquer. A gente vai jogar com o Marco, que é o firefighter, o bombeiro. O Bruno, que é o host de TV e chefe de cozinha. E o Anton, que é o professor de matemática. Você vai pegar as miniaturas dos personagens e colocar em um tile da casa. A sequência do turno é definida pelo jornal. Você vai ter ações de acordo com a hora do dia. E como é que funciona? Como eu disse anteriormente, não é um personagem para cada jogador. Esses 3 personagens que estão aqui, os jogadores têm que definir o que cada um vai fazer em cada fase. E como é que funciona isso? Você vai ler o que está escrito e quando tiver a setinha Next Player, você passa para o outro jogador ler e ele vai ter que decidir as coisas que estão ali. É recomendado que você defina isso em comum com os outros jogadores. E cada fase vai se desenvolvendo, você lendo e passando para o próximo jogador quando aparecer a setinha. Até acabar todas as fases e você volta lá para o início. Na fase da manhã, a gente vai pegar as cartas de objetivo e resolver. Você tem o objetivo do capítulo e os eventos que vão abrindo. Os eventos alteram alguma fase do jogo. Esse aqui, por exemplo, é o Crime Wave. Durante a fase de Night Ride, vai haver uma alteração nas cartas que você vai abrir. Na fase do dia, você vai distribuir os personagens para executar funções dentro da sua casa. Em cada carta, diz o que é necessário para você poder resolvê-la. Para você poder abrir o Hubble, você precisa ter uma pá ou 2 personagens ali para poder resolvê-la. Então é um bom grupo colocar 2 pessoas ali. E se alguém tiver o Lockpick, você pode colocar para resolver a Clue de Door. No final da fase de dia, todas essas cartas vão ser reveladas. Quando eu resolvi a carta de Clue de Door, né, uma parte mecânica e uma madeira, e eu pego esses tokenzinhos e coloco na minha reserva. Essa carta sai de jogo. Quando eu resolvi aqui o Humble, ele abriu um outro Humble Remains, então eu vou ter que passar mais um turno ali depois para poder remover tudo e poder chegar aqui no Furniture. É interessante você ir limpando a casa para você poder ir conseguindo mais equipamentos. No Hip eu posso gastar uma ação de Search para poder pegar todos os itens que ele te dá aqui. Nessa carta eu vou ganhar uma Weapon Part, um açúcar, 5 componentes e 2 madeiras. Depois da ação do dia, eu vou para a ação do crepúsculo. É nessa ação que eu devo alimentar meus personagens, gastar água e comida. Na fase da noite, eu vou definir o que cada personagem vai fazer. É igual a fase do dia, só que agora com outras coisas. Eu posso colocar para dormir na cama, dormir no chão, guardar o abrigo ou fazer scavenging, que é procurar coisas em outros lugares. Eu só posso dormir na cama se eu tiver uma cama. Como eles não têm, alguém vai ter que dormir no chão. De acordo com a ação que você escolher, vai acontecer alguma coisa com aquele personagem. Então a gente pode definir que o professor de matemática vai dormir no chão, o bombeiro vai pro lado de fora para poder fazer a parte de scavenging e o TV-chefe vai ficar de guarda para não deixar ninguém entrar na casa. Isso é importante porque se você não tiver um guarda, pode ter alguma carta de efeito que faça algo pior caso não tenha um guarda na casa. Quando você sai para scavenging, você vai ter que escolher um dos locais para você explorar. E cada local tem um número de cartas de feedings que você vai ter que abrir para saber o que você achou naquele local. Cada local tem uma dificuldade diferente de acordo com os itens que ele fornece para você. Então é bom você ver a numeração para ver o quanto é fácil de você conseguir novos equipamentos. Por exemplo, esse primeiro local aqui é a praça onde fica o sniper. Antes de fazer qualquer coisa, você já tem que pegar o livro e ler um determinado número para ver o que acontece. Todo jogo é baseado no The Book of Scripts.
Então aqui na Praça do Sniper, ele já pede para você ler o 660. Eu não vou ler o que, que ele fala, porque senão vou dar spoiler para vocês. A graça do jogo tá em você explorar cada local e pegar um númerozinho que tem aqui embaixo para saber o que, que aconteceu. O número é em função das cores, que você vai pegar esta carta aqui e ver o que, que ele tá pedindo para você fazer. Depois que você escolhe o local, você vai pegar as cartas referentes àquele local. E você vai resolvendo uma por uma, de acordo com as dificuldades, com as características do seu personagem. E todos os itens que você for pegando, você vai colocar aqui no Finding Spile. Quando acabar a sua ação de Finding, você deve escolher quais os componentes você vai levar. Como a gente só escolheu um herói, ele vai ter um limite de 5 de peso para poder carregar. Alguns itens não têm peso, então esses você pode pegar sem nenhum problema. Mas outros têm um símbolozinho de peso, e aí você tem que ficar limitado ao peso que o personagem pode carregar. Depois da fase de scavenge vai vir a Night Ride. Nessa fase que você vai escolher as armas que os guardas vão utilizar e pegar as cartas de Night Ride para você resolver. Se lembra que você saiu um evento de Crime Wave que vai mudar as cartas que vão até aqui. Vai ter alguma alteração. Depois da Night Raid, a gente vem para a fase de Dawn, que é o amanhecer. Depois da Night Raid, a gente entra na fase do Dawn, que é o amanhecer. Aonde o que você encontrou na fase de scavenge, gente, volta pro abrigo. Você vai colocar os medicamentos e bandagens em quem se feriu. E abre uma nova carta de Fade que tá lá em cima. Passa pro próximo jogador e a gente começa tudo de novo lá no Morning. Durante o jogo vão ter várias coisas que vão falar para você abrir residentes, pegar visitantes ou abrir novos personagens para você jogar. O track de barulho é para que se você estiver fazendo alguma coisa de busca, isso pode definir se você vai ser encontrado ou não. O jogo vai se desenvolvendo evento por evento enquanto você vai completando os objetivos de cada capítulo. Qual é a minha dica para quem vai jogar pela primeira vez This War of Mine? Você começa com 3 sobreviventes. É muito comum quem tá começando a jogar pegar um personagem e colocar para dormir, o outro pra ficar de guarda e o outro pra fazer a fase de scavenge. Só que é o seguinte, o cara que você vai botar pra dormir, ele vai dormir no chão porque você ainda não tem uma cama. Então é mais jogo você pegar esse cara e mandar junto com outro cara que vai fazer o scavenge. Por que disso? Porque quando você for pegar as cartas de findings, eu cheguei a falar feelings lá no bloco 2, então ignora porque é findings. Você pode começar a pegar um monte de item. Esses itens têm peso e pode acontecer de um cara ir sozinho e não conseguir trazer tudo de volta pra casa. Então é mais jogo irem 2 caras pra você não deixar nada pra trás e depois gastar os alimentos que você pegou para recuperar essa energia que ele perdeu. Na primeira partida que eu joguei, a gente deixou para trás algumas coisas que seriam importantes, como parte de armas e partes mecânicas. Com 2 jogadores você consegue trazer tudo. E preste atenção também nas location cards para ver qual é a dificuldade dela, porque se você for numa difícil logo de cara, é capaz de você morrer. E o que eu achei do jogo? Não vou negar que todo jogo que vem de franquia de jogos eletrônicos eu já fico com 2 pés atrás. Dark Souls quebrou minha cara esse ano, e This War of Mine quebrou minha cara de novo. Quando começou a explicação das regras, eu já comecei a torcer a cara. Porque não tem um personagem para cada jogador. Vocês começam com 3 personagens independente do número de jogadores. Então nós éramos 4 com 3 miniaturas na mesa. Se você jogar em 6, vai continuar sendo 3 miniaturas na mesa. E isso de cara não me agradou. Só que depois eu comecei a entender que os personagens do jogo não era para cada jogador. São seus trabalhadores que você junto com o seu grupo tem que alocar. É um jogo de sobrevivência. Então vocês têm que discutir certinho como fazer essa distribuição. O que você vai procurar, o que você vai limpar, o que você vai construir. Isso é fundamental pro grupo. Eu também gostei muito da ideia do jogo ser baseado no jornal para te explicar como funciona cada turno e ter o Book of Scripts para te contar a história. É muito parecido com Above and Below, onde você confere o númerozinho e vem aqui ler e diz o que tá acontecendo. Isso é bem legal. Depois que você passa o primeiro dia, que você tem as ações que você faz de dia, de tarde, no crepúsculo, à noite, a volta para casa depois que você saiu para procurar, começa a te colocar muito forte no mundinho. Então, This War of Mine sai daquele nicho de jogos cooperativos que você tá acostumado a jogar. O jogo que eu joguei que mais se aproxima dele é Robinson Crusoe. Os dois são jogos de sobrevivência, onde você tem que evoluir seu abrigo, melhorar a infraestrutura sua de vida. Só que pra mim, a imersão do This War of Mine foi muito maior. O lance do frio, você tem que ter o café pra beber, açúcar pra levantar a moral dos caras. Irmão, isso é bem bacana. Você tem que saber gerenciar muito bem os recursos, construir os itens. Você tem que construir rádio para poder escutar, para saber se os caras estão cercando a cidade, se a guerra já acabou ou não. Construir uma cama para você poder dormir e passar a noite melhor do que dormir no chão. Aconteceu um esquema com a gente no jogo que foi bem legal. Quando a gente estava voltando
voltando pra casa, a casa foi invadida por um mendigo, cara. Ele acabou roubando coisas nossas. Então você tem que acabar se preocupando em proteger a casa também. Colocar aquelas madeiras nas janelas, grades. Mas é aquilo, o seu grupo tem que entrar no mundinho e todo mundo tem que entender que não vai ter um personagem só pra ele. É um jogo cooperativo no melhor sentido da palavra. E se você tem esse preconceito que nem eu tenho com jogos que vêm do ambiente eletrônico, joga ele de lado e vai jogar This War of Mine, que vale muito a pena. E a minha nota pra This War of Mine é 8. Então, rapaziada, a gente vai ficando por aqui. Curte e compartilha o vídeo pra ajudar na divulgação. Comenta se você já jogou o jogo eletrônico e se já jogou o jogo de board game, se você achou eles parecidos. Todos os amigos meus que jogaram o jogo eletrônico e jogaram o board game acharam bem bacana. E sábado agora rola o Lady Lúdica aqui no Rio de Janeiro. Na descrição do vídeo vai ter o link pro evento pra você ficar por dentro de tudo que vai acontecer lá. Então sai de casa, vai lá jogar com as meninas do Lady Lúdica porque é muito maneiro. Aqui do lado agora vai te sugerir dois vídeos. Se você ainda não viu, veja pra dar aquela moral aqui pro canal. Se inscreve se você ainda não se inscreveu. Um forte abraço e valeu!